Olá, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos ao programa Mais Mulher, que tem a finalidade de conhecer mulheres incríveis e contar as suas histórias. Estaremos conversando com mulheres fortes, batalhadoras e inspiradoras que se destacam em suas vidas pessoais e profissionais. Um papo de mulher para mulher. Lembramos que o nosso programa acontece todas as quartas-feiras, às 22 horas, graças ao apoio dos nossos patrocinadores: Lojas Regla, Toque Sensual, Vivere Oncologia, Arte Móveis, Mila Biju, GB Vidros e RP Mercado, os quais a gente agradece muito. E quem me acompanha no programa Mais Mulher é a Amanda Boito, que com sua belíssima voz vai nos presentear com músicas boas em todos os programas. Boa noite, Amanda. Seja muito bem-vinda ao programa Mais Mulher. Boa noite, Veri. É sempre um prazer estar com você, dividindo essa telinha. Vamos de música? Isso aí, vamos começar com música, que é uma forma também de homenagear todas as mulheres e todas as pessoas que estão nos assistindo. Isso aí. Bem, Amanda, lindíssima sua voz, maravilhosa escolha da música. E é muito bom começar um programa com música, assim, com toda essa alegria, esse ânimo, né? E hoje, então, estamos muito animadas porque nós vamos conversar com uma mulher super especial. A nossa convidada da noite de hoje é a Lianes Regina Milhavaca Zucchetti, a doutora Lia, que é médica, ginecologista e obstetra, que é formada há 42 anos pela Universidade de Passo Fundo, uma das primeiras médicas da nossa região. É muito querida, amada e admirada por todas as suas pacientes. Mulher forte, determinada, carismática, dona de muita fé e espiritualidade. Boa noite, doutora Lia. Boa noite, querida. Boa Muito noite. bem-vinda ao Boa noite, nosso Amanda. Boa programa. noite, Veri. Boa noite. É um prazer estar de volta aqui. Eu amo estar aqui com E a vocês. gente adora Sim. também te receber e conversar um pouquinho sobre a sua vida. E hoje a gente quer saber, doutora Lia, quem é a Lianes por trás da doutora Lia. Todo mundo conhece, né, a doutora Lia, todo mundo gosta muito, né, as mulheres amam a doutora Lia, é muito famosa, além de ser uma médica maravilhosa. Eu digo sempre, a doutora Lia não é só médica, ela é psicóloga, ela é amiga, ela é mãe, ela é companheira, ela é uma mulher inspiradora. Mas a gente quer saber no programa de hoje quem é a Lianes, como foi a sua infância, como foi sua adolescência, como escolheu a medicina. Veri, boa noite a todo mundo. É um prazer estar aqui, realmente. É assim, ó, a minha história é muito linda. Para começar, eu tive uma infância fantástica. De Mato, eu sou filha de Mato, né? Eu nasci na chamada Linha 16, que é um distrito de Casca. Eu só queria te retificar que eu estou formada há 40 anos. 40 Porque foi anos. em 1982 que eu me formei. Certo. Eu me formei pela Universidade de Passo Fundo.
e depois fiz a residência na Santa Casa de Porto Alegre. Mas a minha infância, eu tive pais maravilhosos, tá? O meu pai se chamava Reinaldo Migliavaca, minha mãe era Maria Breda Migliavaca. E nós somos em 6 irmãos, éramos em 6 filhos, né? Hoje nós já somos em 5, porque o Lannes, que era um dos diretores da Mig Plus, já faleceu em 2014. E a minha família era muito unida, a minha família era muito devota. Eu tinha um pai que era extremamente rígido, mas um grande leitor, uma pessoa fantástica, e eu aprendi a ler com 4 aninhos no colo dele. Nossa. Sabe? Eu era muito curiosa. Casa, né? Eu era muito metida, sabe? Uhum. Eu era uma criança até um pouco difícil de se lidar, porque eu aprontava muito, sabe? Uma personalidade forte, desde pequenininha, né? Ele me pegava às vezes pelo braço, nunca me bateu. Não, me bateu uma vez porque eu roubei, tá? Eu roubei dinheiro de um cofre. É, e aí eu apanhei. Então, ali, ó, doutora, ali aprontava também, né? Isso aí, apanhei. Também, todo, né, mundo apronta, é maravilhoso. Mas então eu quero dizer que eu acho que a gente é o que é porque a gente teve uma família. Com então, certeza. Eu sempre digo para minhas pacientes também, gurias, tentem preservar a família de vocês ao máximo, prestem atenção, não deixem só trabalho levar a vida de vocês, porque a gente, quando tem os filhos pequenos, a gente trabalha muito, é uma época da vida que exige muito, não é verdade? Uhum, verdade. E a gente acaba deixando, e os pais da gente eram muito mais presentes do que nós somos hoje, né? Verdade. Com os nossos filhos, e eles tinham os problemas deles, mas não da dimensão que temos nós hoje, todas, tá? E eu com 7 aninhos, eu era bem safada, mas eu adorava, já gostava de ser médica. Eu dizia que eu ia ser médica sonho com de 7 infância. Anos. É. Ó, rodei 3 anos em vestibular, Veri. É que não sabe? Era fácil, não, né? Não é porque não era fácil, é porque eu continuo uma taipa em matemática. Ah, tinha muita até hoje. Eu sou uma taipa em matemática. E aí eu ia muito bem, porque eu era uma grande leitora, eu lia muito, eu era uma cara estudiosa também. Mas eu era muito tapada, eu não tive um professor de matemática que me abrisse aquela mente. Então eu abria aqueles cadernos na hora do vestibular de matemática, eu infartava, sabe? Aquilo lá me dava uma pane. Bom, enfim, que eu acabei dizendo pro meu pai, eu só fazia em faculdade federal, porque 6 filhos, a minha irmã mais velha, Veri, é engenheira agrônoma. Ela fez em Santa Maria a faculdade, uma das primeiras, da primeira época, eram quase 90 alunos homens e era só ela de mulher. E antigamente era mais difícil porque as oportunidades eram menores. Nossa, né? Universidades. Uma imensidão. Então, e a minha segunda irmã fez letras e fez em particular. O meu terceiro irmão, que é o veterinário, que é o Flauri, que mora em Casca, fez também veterinária em Santa Maria, né, na Federal. O quarto que morreu, que é o Lannes, né, que infartou com 62 anos, ele fez administração e ele trabalhava com o pai, então ele ia e voltava dali do povoado Milhavaca até Passo Fundo, né, ele e o meu marido e mais alguns ali de Nova Araçá, eles fizeram a faculdade dessa maneira, o Lannes fez administração. Eu fiz medicina e a Branca, minha irmã, fez enfermagem. Todos então, veja formados. Tu, naquela época, bota assim, ó, a Dorothy se formou, tá fazendo 50 anos de formada. Então, 50 anos atrás, o meu pai tinha um atrás do outro, porque a Dorothy tinha 8 anos quando nasceu a Branca, minha irmã. E ele tinha 4 andando na faculdade. Certo. Certo? Nossa. E lógico, e nada, nenhum de nós trabalhou durante a faculdade, nunca. Todos nós trabalhamos. O Lannes trabalhou porque ele vivia com o pai, né? Mas ele também tinha, lógico, todas as facilidades que o pai podia oferecer para ele. E desses 6 filhos, todos então fizeram a sua faculdade com o dinheiro dele, com o ganho dele. Eu sei que cada vez que eu pedia dinheiro, porque na época a gente não tinha nenhuma tecnologia, a gente tinha bibliotecas, que eram boas, mas a gente, para estudar à noite, tu não tinha biblioteca aberta, tu tinha que comprar livros. Então, compra livros, paga a faculdade, roupa, apartamento, porque tu morava fora de casa, tinha que mobiliar aqueles apartamentos. A gente viveu sempre em república, foi ótimo. A gente quando reclamava, né? Mas hoje tu olha para trás e tu diz, meu Deus, quanto aprendizado que se teve nisso tudo, né? Então, a partir daí,
Eu cheguei um dia, disse para ele, rodando em vestibular, digo, papai, eu não vou passar nunca em faculdade federal, porque na época era uma média bem harmônica, né? É. E não havia possibilidade. E aí eu disse para ele, eu preciso fazer em faculdade particular. E aí ele disse para mim, minha filha, faz advocacia, porque ele queria que eu fizesse advocacia. Eu disse, não, eu não vou fazer advocacia. Bem determinada. Se eu não fizer medicina, então eu não vou fazer nada. Uhum. E nada não podia passar com o seu Reinaldo. Alguma faculdade tu tinha que fazer, porque ele tinha um termo que ele dizia, tu pode fazer qualquer atividade na tua vida, tu pode faxinar, tu pode fazer o que tu bem entender, mas tu vai faxinar melhor se tu fizer um curso superior. Então, tu tens que fazer o teu curso superior. E aí ele abriu as pernas, né? E ele disse, então tá, minha filha, então vamos lá, vamos lá que eu banco. Porque daí quando eu entrei na faculdade de medicina, era eu e a minha irmã. Entendeu? Daí ficou mais leve para ele, né? Apesar de ser complicado, não, mas ficou mais leve. O pai, então eu quero falar um pouquinho dele agora, tá? E eu já admiro ele, doutora Lia, porque assim, ó, anos atrás, né, antigamente, ter esta mentalidade aberta da importância de estudar, bancar os filhos, que isso é a melhor herança que os pais podem deixar para os filhos. Nossa, é fantástico. Né? O estudo. Sim. Então assim, ó, pessoa não, e terminava a faculdade, Veri, tu não tinha mais nem direito a nada. A nada. Daí a só comer na casa dele. Até que tu arrumasse trabalho. Ai, mas tu não tinha mais nada. Tanto que quando eu casei, a minha sogra e a minha mãe estavam preocupadíssimas, porque eu não tinha um lençol. E aí elas deram um jeito de arrecadar um pouquinho de dinheiro e me comprar dois jogos de lençóis. Mas eu não tinha nada. Nossa. Zero. Era assim. E na residência também ele me bancou, né? Porque a nossa residência, nós éramos em 14 residentes na época da Santa Casa, R1 e 14 R2. Mas só ganhavam os 5 primeiros a bolsa que eram da Fundação Santa Casa. A bolsa, eu não ganhei na minha residência, era zero o meu ganho, mas o aprendizado que eu tive na Santa Casa foi algo extraordinário, aquilo entrava por osmose. Então eu agradeço a Deus todas as oportunidades que ele me deu, os pais que ele me deu, os irmãos que ele me deu, a vida que ele me deu, que é fantástico, tá? E aí, então, eu queria só falar uma coisa do meu pai. O meu pai foi um grande desbravador. A minha mãe era uma pessoa muito doce. O meu pai tinha, na época, eles tinham loja, daquelas lojas grandes, né? E eu morei até depois, se tu passar as fotos, a minha irmã mais velha, a Dorotia, uma grande pintora, ela pintou a casa onde nós moramos, né? Pra cada um de nós. Então, era uma casa de pedra, nós nascemos lá. E quem construiu aquela casa de pedra foi o avô da doutora Sandra. Olha que interessante como a vida é engraçada, né? O avô do Luiz Henrique Zotes, da doutora Sandra, que ela é Bodanese Zotes, certo. A doutora Sandra. E o avô dela, que era o... Como era o nome? Eu acho que era Laurindo, né? O primeiro vô dela. Porque depois teve o seu José Bodanese, né? Que era pai da tia Iole, o vô do Gustavo. Certo. Né? Sim. Olha só. Quem construiu essa casa foi o vô da doutora Sandra e do Luiz Henrique, né? E depois, então, o meu pai casou em 1946 ou 47, por aí. E aí, no que eles casaram, ele e a minha mamãe lá de Guaporé, porque eles são filhos de Guaporé. Ah. Da oitava de Guaporé, a minha mãe é de Pulador. Certo. Né? E aí, eles compraram essa parte ali dos Bodaneses, já era o seu José. Quem estava na casa, o seu Laurindo já tinha morrido, o vô da Sandra, né? E aí a história que começa. E o meu pai sempre foi um camarada muito forte, assim, temperamento dele muito forte, muito sábio, muito estudioso, sabe? Extremamente inteligente, era uma pessoa muito braba, sabe? Daqueles homens de antigamente, assim, ó, limites. Uma rigidez, assim, muito forte, mas muito carinhoso. Ele cantava para nós, nós rezávamos, a mãe rezava conosco para deitar, né, para nos deitar. Mas eram 9 da noite e ele já começava a cantar. Lé, brague de lé, rote da vante, esbregada de dré. E tinha que dormir. Toda a família. Não tinha arrego. E eu aprendi rezava, a ler. Cantava, todo mundo, nós rezávamos, cantávamos junto. Olha que união junto. Da família, ele era muito carinhoso. Mais, né? E a minha mãe também era muito carinhosa. Uhum. Ela era muito doce. Mas para aguentar um marido como ela tinha que ser muito doce, né, Veri? De outra maneira, era impossível, né? Era impossível a convivência, né?
E ele teve muito empregado, e ele teve 60, 70 empregados numa época, e eles todos entravam para dentro da casa da minha mãe e se serviam. Era tudo uma família enorme de grande. Uhum. Os natais era tudo junto, sabe? E, então, assim, ó, ele foi um desbravador. Outra coisa importante do meu pai, o meu pai foi o primeiro importador de suínos de raça da América Latina. E ele foi um desbravador em termos de... Ele ganhou 20 anos a cabanha do ano nas Expo Inter, tá? Nossa. Quando começou, ele começou lá no Menino Deus, ainda em Porto Alegre. Uhum. Ele foi jurado em Palermo. E o meu pai tinha quinto ano primário. Mas ele lia muito. Tu veja que coisa interessante, mas, né, mas Beri? Olha ali o poder da leitura também, por isso, né, que hoje Maria? Essa a história da tecnologia da nossa meninada, eles estão deixando muito de folhear o livro. Exatamente. De trabalhar com o livro. Exatamente. Vamos estimulá-los de novo, né, a fazer não tudo isso. Não sabem a importância da leitura, o que a leitura pode fazer de uma isso, pessoa. Então, olha, com quatro aninhos, tudo, eu... Ele lia muito. Isso, e a senhora com quatro aninhos... Isso, aprendi aprendeu a ler no a colo ler dele. Ele. Vocês, talvez tu não tenha pego na tua idade, o Correio do Povo era desse tamanho, sabe? E ele abria aquele Correio do Povo e se sentava ali pelas 6:30, 7 horas da noite, né? Ou depois da janta, porque a gente jantava cedo naquela época, né? E nós jantávamos todo mundo junto. Almoço era todo mundo junto. Uhum. Só o café da manhã, que era perdido, né? Porque eles levantavam muito cedo. Sim. E então era perdido. E nós, porque nós só estávamos em casa no período de férias, né? Nós todos estávamos fora durante todo o ano, né? E a gente ia para casa a cada morte de papa. E na época não tinha nada para fazer comunicação, a não ser uma ligação que tu ia lá na central telefônica para ligar para casa e dizer, ó, me mandem dinheiro, que eu tô sem dinheiro, né? E então, assim, ó, ele foi um desbravador, ele ganhou cabanha do ano durante 20 anos seguidos, porque ele tinha reprodutores de muita raça. Ele trabalhava com os porcos, né, os suínos, Landrace e Duroc. Então, o meu pai é extremamente conhecido no mundo dos animais, né, da parte da suinocultura. E hoje eu tenho, então, a minha família... Que é dona da Mig Plus lá de Casca, né? Sobrinhos, que meu irmão, a família deles todas, que continuam em termos de ração, né? Eles fazem ração para animais, né? Certo. Doutora Lia, vamos ver algumas imagens, então? Vamos conhecer a família da doutora Lia. Por favor, produção, podem rodar para nós ali, então, doutora Lia. Então, agora eu tô olhando aqui porque eu não posso olhar ali para vocês. Então, a minha mãe é essa do olhando do vídeo à direita, a primeira direita. A minha vovó, que é a Breda, né? A tia, que é aquela de branco que tá lá atrás de óculos, é uma freira, né? E a tia Irene, elas eram... A minha avó teve 16 gestações. Nossa! É, eles eram em 11 irmãos. É, e ela morreu com 99 anos. Né? É, Judite Deitos Bredo era a minha Breda, era a minha avó. Olha só. Então ali, olha que amor. Essa é a minha irmã mais velha, né? Acabou saindo junto aqui, a Dorothy, né? Que é engenheira agrônoma, que acompanhou muito o pai ao longo da vida dele com a suinicultura, tá? E aquele é o seu Vino, que é um querido que foi o nosso motorista a vida inteira na granja. E ele ia para as Expo Inter, né? Então isso aí é uma foto de algum parque de exposição. Com um reprodutor suíno, tá? Aqui ele recebendo o prêmio do Pinheiro Machado, que era um grande amigo dele. O meu pai era um extrema-direita e esse grande amigo dele aqui era um extrema-esquerda. Olha só. É, mas eles se amavam os dois. Isso aí. É, que coisa maravilhosa. Né? Para aquela época, né? É, era muito doido. As opiniões, o Pinheiro, né? Machado. É, e lá atrás amizade é o Wagner, que é um veterinário muito amigo da minha família também, lá de Estrela. Ali o Pedro Filho e a minha filha, que depois eu vou falar um pouquinho certo. Deles também. É a Bruna? A Bruna e o Pedro Filho. Uhum. Aqui é quando eu casei. Ó, eu só queria te mostrar que essa é a minha mãe. A minha mãe era muito certo. Bonita. Certo. E a quantidade de... A minha de mãe... Aios, né? Ah, não, eles eram todos meus sobrinhos. Todos sobrinhos. É, tudo uma atrapalhação. Sim. E eu casei em Nova Araçá. Olha só. Na igreja só. De Nova Araçá. Nós estamos sem o retorno... Continuamos então. Ali meus sogros, queridos. Ó, meu sogro morreu com 95 anos, seu Ismael Zucchetti, e a dona Adélia, isso era na minha casa. A dona Adélia morreu com 101 anos. A minha sogra era um tesouro.
Ela era uma pessoa muito sábia. E o pai do Pedro, eles foram donos do frigorífico Zucchetti, né? Uhum. Até chegar a falir. E eles... Mas o vovô já tinha uma saído há bastante longa, tempo. Nossa, 101 anos. Sim. Uhum. Bastante. E ali as minhas irmãs, minhas quatro irmãs, né? Minhas três irmãs, né? Comigo no dia do casamento. A minha família Vera é muito bonita. Eu tô observando, uhum. Realmente. Sim, uma muito genética bonita, muito boa, muito linda, né? Muito linda. Verdade. É, minha mãe, ó, que era muito linda. E o meu pai, com aquela carinha de brabo dele, né? Querido. Mas era uma coisa muito querida. Nossa, o meu pai. Uma pessoa admirável. Esse é, essa é a família do meu irmão que faleceu. Certo. Então, esse Tadeu, hoje, é um dos diretores uhum. da empresa. Da Mig Plus. Também. Uma família bem bonita também. E aqui é toda a minha família. Então eu quero falar um pouquinho. Tá faltando o Luciano, o neguinho Luciano, que eu amava ele muito, que ele veio pra granja, ele não tinha família, né? E ele foi, ficou a vida inteira lá com meu papai e também morreu com 100 e poucos anos, tá? E esta aqui, da pontinha aqui que eu tô apontando, é a Kika, a Francisca Tonetti, que ela trabalhou na casa da avó da Sandra. Tá? Ai, olha, sempre ela tem ligação. Olha só que amor, ela Sandra. Trabalhou poucos anos, uhum. mas ela trabalhou, ela foi na casa da avó da Sandra, com, eu acho que ela tinha uns 17 certo. Anos, tá? E ela, e depois ela continuou com a minha mãe, e ela morreu lá conosco. Uhum. Ela ficou 61 anos vivendo conosco. Nossa. Sozinha, era uma querida, da era família. Uma querida também. Então assim, o pai arrecadou um monte de gente, Veri. Então o meu pai era... Como é que eu vou te dizer? Ele era o médico, ele era o coronel, ele era o representante de tudo lá na região. Uhum. Quando as pessoas tinham algum conflito familiar ou com amigos, a primeira pessoa que eles conversavam era com o pai. Para o pai tentar apaziguar ou facilitar, porque ele era até aquilo que eu falei, ele deixou era muito sábio. Deixou um legado, sábio. Né? Ele deixou um legado de sabedoria. E que lindo de ver essa sua emoção, esse seu orgulho Sim. em falar dele. Sim, nossa, é uma delícia. Isso acho que é o que a gente... Uhum. Mas tem que admirar numa pessoa, né? A gente se orgulhar dos nossos antepassados e ser gratos, né? Ser gratos. Porque eles se esforçaram bastante, nossa, né? E, nossa, e a gente como trabalharam? Muito pra chegar onde a gente como chegou. Como trabalharam? Uhum. É. Uhum. Que lindo isso. E também, assim, da importância que você dá para essa família linda. É uma família bem numerosa, que com certeza também tiveram muitas dificuldades, né, doutora Lia? Muitas dificuldades. Que é normal. Muitas Mas, dificuldades. Muito bonito isso tudo. E por isso que a doutora Lia, a Lianes, é quem é hoje. Por causa do seu passado, da sua família, Sim. dos seus valores, né, colocados dentro da família. Eu acho que a generosidade nasce conosco, Exatamente. Sabe, Veri? Ela nasce conosco. É verdade, é uma coisa muito... Eu me sinto muito grata por ter esse lance, porque a generosidade faz com que tu te encoste em Deus. Uhum. Tu chega muito, muito, muito... Tu sente Ele, tu sente que Ele tá ali do teu ladinho. Então, assim, ó, talvez os grandes conflitos que eu tive na minha vida foi por isso, porque eu tenho uma dificuldade para aceitar... O que tu tá fazendo de errado, por exemplo, eu tenho impressão, eu gostaria de ter mudado, mas quem muda é só a gente, é Deus, né? Uhum. Não somos nós. Uhum. Então isso, com a idade tu vai aprendendo. Por exemplo, eu fico mexendo hoje, eu gozo, né? Eu digo, eu fui expulsa de um hospital, eles devem estar felizes e eu também tô. Pronto. Deu, entendeu? Tá certo pros eles dois devem lados. Estar felizes por ter me tirado do caminho deles e eu tô feliz por eles terem me posto para fora, porque senão eu nunca estaria, não teria tempo de te olhar como eu tô te olhando. Uhum, uhum. Eu não teria tempo de ter cuidado melhor da minha família, uhum. dos meus amores, das minhas pacientes. Hoje as minhas pacientes têm bastante tempo. Na época eu só corria, eu trabalhava muito à noite, eu já teria morrido, né? Logicamente, eu vou fazer daqui a um pouco 70 anos, né? Não, impossível tu continuar no ritmo que eu estava. Resultado, hoje eu tenho tempo de olhar para minha paciente, de ouvir o que ela tem para me dizer. E lá vem luz, e lá vem por isso que os diagnósticos vêm precocemente certo, na vida da gente. Certo. Tá? Doutora Lia, inclusive nós estamos falando sobre paciente e eu sei que você recebeu nessa semana passada, não sei, uma lembrancinha muito especial de uma paciente. Ontem. Eu recebi. Olhem, eu recebi uma medalhinha ontem de uma paciente que eu amo muito e que tem um diagnóstico precoce de câncer de mama comigo e que está totalmente curada e é uma querida. E nós choramos as duas, ela me abraçou, eu me emocionei e ela também se emocionou. Sim. E nós nos abraçamos e nos beijamos. Então assim, ó, eu tenho
uma imensidão de pacientes com diagnóstico precoce, um mundo de pacientes de cânceres, né? Uhum. Em geral, não é só câncer de mama, não. É câncer de rim, uhum. É câncer de vesícula, é câncer de colo, é câncer de... E todas, com a graça de Deus, as que eu pude fazer diagnóstico precoce estão curadas. Uhum. As que eu pude fazer diagnóstico precoce. E outra coisa... Então, o que eu queria dizer para as pacientes, que elas não deixem de procurar, que elas procurem fazer, ainda mais agora que nós estamos no período do outubro rosa, certo, né? Certo. Que elas procurem, prefeituras oferecem a mamografia, oferecem as ecografias mamárias, que elas procurem fazer essa busca para se cuidar. Porque... E não só em outubro, né? Não, sempre, né? Sempre que possível, é, né? Sempre que possível, os postos de saúde estão aí para, uhum, nos oferecer essa conduta, tá? Eles podem não nos dar a mamografia, porque a mamografia nos postos é só a partir dos 50, uhum, anos, né? Mas eles nos dão a ecografia, se, uhum, eu tiver dúvida, né? Uhum. Então, eu queria só dizer que eu amo as minhas pacientes, que é um prazer imenso hoje eu ter mais tempo dedicado a elas, né? Eu continuo fazendo pré-natal, eu faço pré-natal de alto risco, né, Veri? E eu continuo nesse pré-natal de alto risco, muitas vezes eu tenho que levar a paciente para fora para resolver o problema. Então, Deus manda a paciente no lugar certo, na hora certa. Certo. Sabe? É tudo com ele. E doutora Lia, assim, e como a senhora diz que ama as suas pacientes, a gente ouve muito as suas pacientes dizerem: eu amo a doutora Lia, eu amo a doutora Lia. É uma recíproca, então, sim. Então, assim, ó, todo esse carinho que você coloca nas suas consultas, na sua conversa, é como eu disse no início, não é só uma médica, é uma psicóloga, é uma amiga, é uma mãe, e tudo isso faz a diferença, né? Ter um profissional de saúde que se coloca, assim, à disposição e se mantém desta maneira com o paciente. Faz toda a diferença para os pacientes. É que ver e faz toda a diferença. E eu tô rindo agora porque eu tô me lembrando que a Giovana, minha secretária, ela fica em cima, né? Uhum. Ela fica em cima, porque senão eu vou até amanhã, né? E ela não consegue ir embora e o mundo não anda, né? Com, certo, a paciente, porque realmente cada uma de nós tem a sua história. E ouve, Veri, quando tu tá consultando, tu é só tu, querida. Verdade. Tu entendeu? Uhum. Às vezes as pessoas têm dificuldade para entender, mas porque aquela paciente tá demorando muito, doutor. Uhum. Pois é, mas ela não tinha para quem contar isto. Uhum. Ou talvez ela não tenha condições para procurar uma psicoterapia, porque no momento ela tá sem condições. Frágil, né? E ela tá frágil. Uhum. Então, assim, ó, ela tem eu para ouvi-la. Uhum. Ela só tem eu. Uhum. Ela não tem mais ninguém. O que eu faço? Que confiar, eu vou expulsar. Eu não tenho como. Então, exatamente, uma vez por dia, isso acontece. Então, depois eu tento dar uma aceleradinha para que a Giovana também, querida, não se perca todos, muito, né, no horário, no tempo dela, porque o telefone dela também é muito requisitado, certo, ela também fica muito cansada, né? E agradeço que ela está sempre comigo, que ela já está comigo há quase 20 anos, uhum, né? E aí é uma parceria maravilhosa também. Ela consegue arrecadar. Eu ver uma outra coisa, por exemplo, eu devo ser a única no mundo. Às vezes eu digo para ela: Giovana, isso está me cansando. Da paciente entrar pelo zap e perguntar as coisas que ela quer perguntar, uhum, porque eu não tenho horário. Mas daí sobrecarrega. Ela fica com uma agenda, além da agenda dela e além da marcação e além do pedido dos exames, ela ainda tem que responder, perguntar a mim e responder para as pacientes as perguntas que elas fazem. Então fica, uhum, bem carregado o meu, uhum, dia e o dia dela também. Ah, com certeza. É. Mas toda essa sua maneira de atender as suas pacientes faz toda a diferença. Faz, com certeza. A gente sabe, né? Por com isso, certeza. Por isso que a doutora Lia é quem é a doutora Lia, né? Faz. Quem não ama, quem não conhece faz a doutora Lia. Doutora Lia, agora a gente vai para vamos agradecer os nossos patrocinadores, né? Certo. E vamos ouvir uma musiquinha, então depois com a Amandinha, e aí a doutora Lia fica à vontade, toma uma aguinha e depois a gente continua com esse bate-papo que está muito legal. Então a gente agradece as lojas Regla, Viva Novos Caminhos e faz um convite para que as pessoas conheçam a coleção Dualidade Primavera-Verão 2023 na regla.com.br. Ou encontre a Regla mais perto de você e faça suas compras em 10 vezes sem juros. E a gente agradece a loja Regla, porque é ela que é responsável por nos vestir esses looks lindos, coloridos, que eu e a Amandinha estamos usando. Vocês encontram nas lojas Regla.
Também agradecemos a Toque Sensual, Lingeries e Moda Praia, que é elegância, beleza e conforto na intimidade. A Toque Sensual tem vendas por atacado e varejo em Nova Prata. Venha conhecer e se encantar com a coleção Moda Praia 2023 e siga o nosso Insta, que é @toquesensualnp. Também agradecemos a Vivere Oncologia. Cuidamos de pessoas, não de doenças. Com a Vivere Oncologia, você não precisa ir mais até as grandes cidades para receber o atendimento oncológico de qualidade que você precisa. Contamos com um atendimento completo, desde consultas de check-up até o tratamento de câncer em si, incluindo o acompanhamento nutricional e psicológico. Marque sua consulta em nossa unidade na cidade de Nova Prata e também em Guaporé. E também a gente agradece mais alguns patrocinadores, né, Amanda? Vamos aí, então, aí, agradecendo. Queremos agradecer a Mila Biju, casual ou chique. Mila Biju, com mais de 20 mil itens em acessórios femininos, no centro de Nova Prata, com os melhores preços da região. Mila Biju, cuidando da autoestima das mulheres. Nós estamos usando as joias da Mila Biju. Eu estou com os banhados, a Vere, com as bijus, isso que aí. São lindas. Lindíssimas, estamos, né? Todas adorei o atendimento, Amanda. Muito né? Maravilhoso. As meninas bem simpáticas. Elas dão uma atenção especial para os clientes, o que é muito importante, e com né? Com bijuterias e folhados lindíssimos, né? Então vamos mostrar aqui, ó. Isso. Eu toda com dourado, né? Adoro bijuterias grandes e dourados, os colares, o brinco, o anel e a mandinha. Também estou com os braceletes, os colares, os brincos. E a dona querida Lia, que também estávamos comentando no, antes do programa, diz que também gosta de se produzir. Então, adoro. Fica aí uma dica para visitar a Mila Biju e comprar as novas eu joias. Compro lá, de vez em quando. Muito bem, sim. Então. Olha aí. E combina muito com a doutora Lia, né? Digo, ela não é só inspiração enquanto profissional, mas ela é uma inspiração quanto a mulher que a doutora Lia é, sempre muito bem vestida, arrumada, né? O seu saltinho alto pelos corredores já é muito conhecido, né? Nos hospitais. Amandinha, vamos de música então? Vamos de música. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing make us feel alive. Mandinha. Muito bem, então a gente agradece mais uma vez aos nossos patrocinadores. Temos mais alguns, né, Amanda? Temos mais alguns. Continuando então com a GB Vidros. Qualidade e criatividade para deixar seu ambiente lindo. GB Vidros, sempre inovando para seus clientes com comprometimento e qualidade. RP Mercados, o nosso melhor é por vocês. Qualidade, bom atendimento e tudo o que você precisa num só lugar. RP Mercados. Arte Móveis, transformando casas em lares há mais de 30 anos. Do móvel sob medida aos móveis soltos, tudo para a sua casa. Projeto de móveis sem custo. Muito bem. Continuamos então com a doutora Lia aqui e falando de medicina. Doutora Lia, teve algum momento na sua vida acadêmica que você pensou em desistir da medicina? De jeito nenhum. De jeito nenhum. Mesmo com... Nunca.
Porque não. Deve ser uma faculdade bastante... Bastante pesada, ainda mais a minha, né? Na época, desculpe, a minha faculdade, Veri, na época era quase que essencialmente teórica. Uhum. Por isso que a gente saía, o nosso estágio, eu não fiz o meu estágio, eu fiz o quinto ano, até o quinto ano foi, eu fiz Passo Fundo na UPF, depois o sexto ano... Então, 1982, 83, 84, eu fiz Santa Casa. Uhum. E como a gente chegava lá e tudo entrava por osmose, porque tu tinha uma bagagem teórica brutal, assim. Uma prática, zero. Uhum. A prática minha era zero. Eu não sabia nem colocar um espéculo, tá? E aquilo, então, a gente passava em algumas áreas, né, no estágio, e o aprendizado foi, assim, uma coisa fantástica, entrava por osmose, e daí não tinha quem batesse a gente, por causa da parte teórica, certo, né? Nós não tínhamos um currículo bom, porque também não tínhamos trabalhos científicos na época, mas, enfim, eu agradeço muito, agradeço, uma outra coisa que eu queria agradecer também, o meu marido, que eu conheço o meu marido desde que eu tinha 14 anos, e olha, o Pedro acompanhou a minha trajetória de vida, aguentou o tirão comigo, nesses anos todos, né? Porque nós namoramos 17 anos, na verdade, né? Para eu chegar aqui em Nova Prata, então, e casar, né? Uhum. E aí, a partir daí, ter filhos, né? Tive a Bruna, quando eu tinha 32 anos, quando tive a Bruna, né? Que hoje é uma oncologista maravilhosa, uma oncologista lá em São Paulo. Ela hoje está casada com o Pedro Henrique, que é um radioterapeuta, tá? Ela trabalha no Hospital 9 de Julho, lá em São Paulo. E o Pedro Filho, que hoje está em Canberra, que está fazendo agora, no mês de outubro, ele fez 33 anos, né? Uhum. E conseguiu uma bolsa integral para... Ele fez um mestrado em criminal na PUC e conseguiu, então, um mestrado também. Ele queria doutorado, na verdade. Então, ele está em Canberra, na Austrália, com uma bolsa integral de mestrado na área criminal. E está amando... E, doutora Lia, que presente ter filhos, assim, nossa, que se dão bem na vida, não só, né? Isso, como o próprio filho é um presente, certo, Veri. Sabe? Por isso que eu estava falando antes que as nossas mães tinham mais tempo, sim, de ficar conosco, dedicar, né? Por isso que talvez nós não tenhamos essa sede que os jovens têm hoje, porque eles têm menos a nossa presença, né? É uma pena, né? Uma pena. Mas, enfim, a vida é isso aí, né? É. Mas eu sempre digo para minhas pacientes, quando elas engravidam, que elas vão ter o maior orgasmo do mundo quando elas parirem o filho delas. Não importa se vai parir de parto ou se vai ter uma cesariana. Uhum. Importa que ela enxergue aquele filhinho dela e que ela possa dar de mamar. Porque outra coisa que eu falo muito para elas, gurias, quando nós amamentamos, nós estamos nos excitando. Nós estamos liberando ocitocina e nos excitando. Por isso, as nossas mães não entendiam muito isso, mas elas tinham muito mais leite do que as mulheres de agora. Uhum. O grande problema é, por que às vezes eu não tenho muita teta? Porque eu começo a me preocupar com o meu trabalho. E o fundamental é tu te preocupar como faz o animal com o teu com bebê. O filho, pelo menos os primeiros 6 meses de vida. Uhum. Depois a coisa fica mais fácil. E é um ato de amor, né? É um ato de amor indescritível, maravilhoso. Indescritível a sensação. Nossa, de amamentar, né? É indescritível. Eu amamentei, tu e eu que passamos por isso. É. E todas as mulheres que passaram por isso também. Assim, por mais também. Que as pessoas falam, né, da importância, mas é só amamentando para saber, né? Verdade. E a gente sempre fala, e enfim... que os nossos filhos são os nossos maiores tesouros. E eu imagino o orgulho da doutora Lia em ter uma filha que seguiu a sua profissão, né? A Bruna, médica também, que trabalha em São Paulo. E agora, doutora Lia, a gente vai ouvir um recadinho da Bruna. O que, que a Bruna tem a dizer para a doutora Lia? Ah, que amor, vamos ouvir, que produção. Querida, que bom que vocês fizeram isto. Eu fiquei muito emocionada com o convite para poder falar algumas coisas para ti. Tu sabe que tu é minha inspiração, né, pra tudo, tanto pelo cuidado que tu tem com as tuas pacientes e com todo o amor que tu tem pela gente e o cuidado com a casa. É, eu acho que tu é no nosso porto seguro e, apesar dos nossos arranca-barrabas e divergências que tem em todas as famílias, é muito bom, eu sempre sei que eu tenho os teus braços sempre abertos pra mim e é um local que eu me sinto muito segura. E sei que posso contar contigo pra sempre. Então, tu é uma super inspiração pra gente. Eu te amo muito, muito, muito de orgulho de ti. E espero que tu continue sempre sendo essa mãe maravilhosa que tu é. Um beijo e um ótimo dia. Mas que querida! Que amor ver e vocês Lia também fazerem isto. Muito obrigada. Fiquei encantada. Fiquei emocionada.
E dizer para as minhas pacientes que eu amo todas vocês e que eu sempre que eu tiver todas vocês, qualquer uma de vocês na minha frente, eu vou sempre procurar fazer o melhor. E eu ver, e uma coisa que eu queria pedir também, se nós estivermos, não sei em que altura nós estamos da nossa entrevista, mas eu queria pedir, então, para as pacientes que tiveram, as que não tiveram e as que tiveram câncer de mama, que elas lembrem sempre de meditar. Dá um tempo para Deus no teu dia, porque toda vez que acontece isso, eu queria dizer que quantas vezes na minha vida elas devem estar rindo o que eu estou falando, porque quantas vezes delas eu dei diagnóstico de câncer de tireoide, de câncer de mama, de cânceres que hoje elas estão totalmente curadas, as pacientes, no dia do aniversário delas. Eu lembro de uma por uma que eu dei essa notícia, e daí a paciente começava a chorar, ela dizia, Lia, tu podia ter me poupado hoje que eu tô de aniversário. Lógico, eu não sabia, né? Sim. Daí eu dizia, mas quem sabe este é o presente que Deus arrumou para ti. E eu fui a que tinha que te transmitir esse presente, né? E realmente eu acho que todas as vezes que eu dei essas notícias, são notícias que acabaram ao longo da vida sendo presentes, porque é um aprendizado. Por incrível que pareça, é um aprendizado. Então, eu queria dizer que meditar tem que ter um tempo para pensar em Deus. Não importa se tu tá lavando a louça, não importa o que tu esteja fazendo no teu momento. Tu só não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo, como ler, por exemplo, e pensar em Deus. Às vezes até pode, também. Mas meditar, um tempo para Deus no teu dia e atividade física. Atividade física é super importante. Uma coisa que aconteceu comigo agora nos últimos tempos, eu tive que parar de jogar vôlei, porque nesses 2 anos de pandemia eu não fiz atividade física, eu só fiz o meu pilates e caminhava eventualmente, mas parei de jogar vôlei, que nós jogávamos, na verdade, 3 horas e meia por semana, né? Bastante. Então era bastante, e era um jogo puxado, a turma da segunda-feira, que é uma turma de mulheres mais da minha idade, a turma da quinta-feira é turma um pouco mais jovens, né? Uma mistura. E nós batíamos bem o vôlei. E eu comecei a ter, dos 4 meses para cá, eu comecei a ter dores articulares, assim, fenomenais. Então, eu agradeço a fisioterapeuta, a mana do Dr. Lírio, que me ajudou um monte. A minha Alcione, que é do Pilates, que é maravilhosa. A Grazi, da academia também, que me botou nos eixos. A Cassi Boschetti, lá em Porto Alegre, coisa mais querida, que eu procurei por ela também. Procurei a Jane para ozonioterapia, para fazer ozônio. Procurei a Taline Fedato também, tive que parar de ir na Jane porque sobe escada lá, então fui na Taline Fedato também fazer ozonioterapia. Nossa, eu tive um mundo de gente me ajudando para me recuperar. Eu me recuperei, mas tô aqui, ó, gurias, na academia, no Pilates, caminhando, fazendo fisioterapia, fazendo osteopatia com a Cassi Boschetti, e assim eu consegui me melhorar. Eu tô muito melhor. Daqui um tempo eu já tô voltando para jogar vôlei. Olha, então eu quero dizer que a parada é o inferno. Nós não podemos parar, nós mulheres. A mulherada diz assim, mas Lia, mas eu trabalho sem parar o dia inteiro. Gurias, não é a mesma coisa, não adianta. Não adianta, tu tem que dedicar o teu tempo àquela academia. Nós vamos morrer todas, por que não? E a gente tem que cuidar da gente, né? Não, e que bom morrer inteira, né? Morrer em pé, não é verdade? É verdade. Coisa maravilhosa. É isso aí. E tem que tirar esse tempo aí, é bem isso aí, ó, meditar e atividade física, isto, né, doutora Lia? Isto, Veri. Isso é importantíssimo. Nossa, maravilhoso, maravilhoso. Gente... Esse contato com Deus, gente, não tem coisa melhor. Saúde eu mental. Eu falei isso a vida inteira para os meus filhos, eu tenho uma tendência muito grande, sempre que tem alguém que precise de reza, os nossos grupos de vôlei e os amigos, a gente entra, todo mundo e congrega e faz aquela vibração positiva, eu passo reza sempre que eu posso, passo para os meus filhos, passo para os meus amigos, rezo com meu marido, ao meio-dia nós dois paramos um pouquinho, rezamos, antes de tudo, antes de sentar na mesa, nós fazemos a nossa reza. Olha. Então é uma coisa que a minha família não tinha, nós rezávamos à noite, nós não rezávamos antes de uma refeição, mas é o momento que o Pedro e eu, por exemplo, nos encontramos, e era o momento que eu tinha o encontro com os meus filhos, Importante, né? Parar um pouquinho, aconteça, desliga, né? A televisão, nada de televisão. Quando tinha as crianças pequenas também. Agora é hora de comer e é uma hora de agradecer a Deus. Agradecer o bichinho que eu tô comendo, o sacrifício que ele fez para eu comer aquela carne que eu tô comendo. Verdade. Né? Aquele ovo que a galinha me deu, aquele arroz que aquele produtor me deu. Eu tô agradecendo. Isso é fantástico. É dar tempo para tudo. Então, tudo que tu fizeres, Veri, fica bom.
Sabe? Doutora Lia, a senhora fala muito nos filhos, que passou isso para os filhos, o seu pai passou para você, para os seus irmãos, e você passa para os seus filhos. Além da Bruna, nós temos o Pedro, né? E o Pedro, ele mora na Austrália, e as saudades eu imagino que seja imensa, né? E ele estava de aniversário, né? Há pouco tempo, no mês de outubro, no né? No mês de outubro. Isso aí. Então vamos ouvir o Pedro. Ah, que amado. Ele Doutora, é um amado. Vamos ouvir o Pedro, produção. O que o Pedro tem a dizer para a mãe. Oi, mãe. Tudo bom? Eu fui convidado para te dizer algumas palavras para ti e sobre ti nesse vídeo curto. Então vou tentar ser o mais direto e breve possível. Uma coisa que eu queria que tu soubesse, que as pessoas soubessem, é que a minha mãe sempre foi uma pessoa guiada por valores, valores que ela considera intransigentes. Quanto a isso, ela é inflexível e ela pauta o comportamento dela pessoal e profissional por esses valores, tais como ética, profissionalismo, solidariedade, respeito pelo próximo, generosidade, caridade e tantos outros, né? Aqui eu tô só nomeando alguns deles. E isso foi transmitido para nós, teus filhos, e como eu disse antes, é algo valioso. Uma outra consideração é que tu sempre foi uma pessoa muito importante na minha vida, uma figura muito presente e muito forte, né? Um exemplo de força. E então, saiba que com certeza eu não seria quem eu sou hoje, o homem que eu sou hoje, se tu não tivesse sido a mãe que tu foi, que tu é. Então, tu é uma pessoa como todo mundo, né, com tuas qualidades, teus defeitos, tuas idiosincrasias, mas é isso tudo, esse rico mosaico que te torna essa pessoa única e por quem muita gente nutre uma simpatia genuína. Então, parabéns por ser quem tu é. E pelo legado que tu tem deixado, e saiba que eu tenho orgulho de ser teu filho, tá bom? Fica bem, e um grande abraço e um beijo do outro lado do mundo. Eu tenho muito orgulho dos filhos que eu tenho. O Pedro é um grande leitor, Veri, tu não tem ideia de como escreve esse meu filho. Ele é maravilhoso. E o apelido dele é Monge, né? Então tu imagina que figura que é. Que amor. Um amado. Que lindos um amado. Depoimentos dos dois, muito, né? Amigo do Jeff, do Gabi, dessa turma toda aqui, do Ponza. Ele é muito amigo, os amigos do Tuta. E os amigos estão tudo meio que choramingando, porque ele não tá, ele tá longe. Certo. Né? Ele tá muito longe. Muito obrigada pelo que vocês fizeram, pela Conecta, né? Que é uma televisão que eu tô adorando assistir. Eu que assisto bom. Muito também os programas da noite, né? De vocês. É muito gostoso de estar aqui também, recebendo essa homenagem e esse reconhecimento. E dizer que nada disso é criado, tudo isso é espontâneo. Tudo isso é meu, nada é criado, nada eu faço para nada. A gratidão é sempre para Deus, não é a mim. Homenagens não é a mim, homenagens é a Deus. Por isso que né? A doutora Lia é uma pessoa tão especial. Por isso que é gostoso. É verdade. E assim, é muito gostoso ver ele também. Eu tenho moços e moças que, de repente, eles atravessam a rua, vêm lá me cumprimentar e eu digo, mas quem tu é? Eu sou fulano de tal, filho da fulana, eu nasci contigo. Olha eu só. Acho um amor, imagino isso. O número coisa, mais, é de verdade, pessoas, é a coisa né, mais querida do mundo, porque às vezes as mães dizem, olha, aquela é a Lia, ó, tu nasceste com ela, né? Fazendo e aí eles... lá dentro, gurias, eu também nasci a Mandinha nasceu comigo. Eu carrego um carinho muito especial por ela. Essa linda. Quando eu disse que seria a Lia a nossa entrevistada de hoje, ela ficou muito feliz, mandou um abraço, inclusive. Então é uma mulher muito especial, que todos guardam um grande carinho por ela.
É verdade, que coisa boa. Eu tenho muito carinho de ter podido atender. Eu muito me honra, isso me honra, porque na verdade é uma honra a paciente depositar toda a confiança que ela deposita em ti na hora de trazer o filhinho dela. Tu imagina que tu tá cuidando de duas vidas, tu imagina que tu tem que ter muita luz para saber o que que tu tem que fazer numa emergência, e elas acreditam, nenhuma delas nunca deixou de acreditar. Sabe? Mas é que a doutora passa muita confiança também. Ao longo também, de toda a minha vida aqui em Nova Prata, Vera, eu só perdi uma paciente. Morreu uma paciente minha por embolia maciça. Ela, certamente, ela não teria vivido em local nenhum do mundo, né? Mas eu passei muitos anos da minha vida sofrendo muito com aquilo, sabe? Porque era uma pessoa jovem, era uma... Se chamava Silvana Paludo, ela tem hoje duas filhas, né? Adultas, né? Isso foi no... Acho que foi logo que a doutora Sandra chegou aqui. A doutora Sandra veio pra cá no ano que eu tava grávida do Pedro Filho. Então foi... O Pedro Filho nasceu em 89, então foi junho, eu me lembro que ela veio para cá em junho de 89, e foi, deve ter sido um ano depois, ou dois anos depois, eu ainda estava aqui no chalezinho, que essa paciente faleceu. E foi uma história muito triste, porque tu perde uma paciente de 22 anos, claro, ainda mais numa comunidade pequena, as minhas pacientes não me culparam, sim, a família até me culpou. Mas o que eu ia fazer? Mas eu tentava ligar, transferir a paciente para outros locais e todo mundo dizia, mas Lia, tu vai transferir para cá porque a paciente vai morrer. E no fim, o marido insistiu tanto que eu transferisse. Na época tinha um cardiologista aqui, o Paulo Machado, estava aqui comigo, Dr. Paulo Machado, que hoje está em Marau. E ele disse para mim, ela vai morrer. E eu digo, mas o que eu vou fazer? Eles estão exigindo que eu encaminhe. Então eu consegui a UTI de Passo Fundo. E a paciente, o Paulo acompanhou a paciente, então, até Passo Fundo, e ela morreu aqui na saída do trevo, né? Então, assim, foi uma coisa muito triste na minha vida, e foi a única coisa que aconteceu. Lógico, perdas de bebês intraútero, nós todos tivemos, mas nunca alguma coisa que eu deitasse a minha cabeça no travesseiro e eu me sentisse culpada, entendeu? De não ter feito o que eu tinha que ter feito, entendeu? Ou ter cometido alguma coisa, tecnicamente, alguma coisa errada ou alguma coisa que me maculasse. Não, isto não. Então, é isso que os meus filhos estão falando, que eu prezei a vida inteira. Filhos, honestidade. Não importa se vão bater em ti, se tu vai levar pior, não importa. Depois, lá adiante, as coisas vão aparecer. Valores, né? Valores. É isso aí, é isso que a gente deixa como legado. Doutora Lia, nosso bate-papo maravilhoso, ficaríamos aqui muito mais tempo, né, Amandinha, conversando. Vera, eu só queria dar um recado aquele e dividir para as mães. Um tempinho agora para suas considerações. Tu vai me dar, então isso, finais, eu queria pedir um recado muito especial a todas as mulheres desse Brasil. Por amor de Deus, mães, levem os filhos de vocês a vacinar a polio, tá? Uma coisa são as vacinas mais recentes que ficaram grandes dúvidas, etc., que não tem nada a ver com isto. Mas, por amor de Deus, as vacinas que são antigas, sarampo, a tríplice bacteriana, a poliomielite, vacinas quando tem campanhas também de vacinas de meningite, por amor de Deus, não deixem de levar os filhinhos de vocês a vacinar, tá? Porque isso está comprovado, que nós erradicamos do mundo essas patologias e elas precisam que vocês continuem a vacinar, né? Nada de misturar alhos com bugalhos, isso, né? Aí. Que se vacinas atuais não estão condizentes com aquilo que eu esperava, as vacinas de antigamente continuam ali e, por amor de Deus, vacinem. Valendo. Tá? É um recado que eu queria dar para as mães. Isso aí, a doutora Lia sempre nos aconselhando, né? Por amor de Deus, sim. Então, doutora Lia, assim, ó, muito obrigada mesmo por ter aceitado o nosso convite, por estar aqui hoje no nosso programa. Com certeza seria a nossa convidada em basicamente todos os programas, porque tem muito a proporcionar, a passar para as pessoas, mensagens, as experiências de vida, né? E hoje, então, a gente quis conhecer um pouquinho quem é a Alianes por trás da doutora Lia. Então, saber um pouquinho de toda essa sua trajetória, uma trajetória linda que faz você ser quem você é. Então, muito obrigada, muita saúde, muito sucesso, muita paz em sua vida, que você continue inspirando
todas as mulheres e todas as pessoas como você inspira. Que bom, querida. Eu queria dar o último recado, então. Bom, fica à vontade. Falar para as mulheres que agora nós estamos no mês de... Que passou o mês de outubro, que passou, que era o mês da... Do Outubro Rosa, né? Aqui tá a Rosinha, olha que linda que a turma da Liga fez, né? Eu continuo usando, tá? Ela fica sempre comigo. E dizer que eu tô fazendo no consultório uma coisa que é muito fantástico, que se chama laser íntimo, que é o laser ginecológico. Que é o seguinte, ó. Por que que a gente indica primeiro, a primeira pessoa que a gente indicaria seria aquela que teve câncer de mama? Porque as mulheres que tiveram câncer de mama, elas estão expressamente proibidas a usar qualquer tipo de hormonioterapia, seja via vaginal, seja via oral, que seria pior ainda, ou seja via transdérmica, que a gente chama local, né? Então, e a vagina, a nossa vagina é a primeira que fica, que sente o ressecamento, há um ressecamento, afina a nossa vagina, que ela é feita de 3 camadas e fica uma camada só, então nós temos dor para ter relação, nós começamos a fugir da relação com a história do câncer de mama. Então eu estou pedindo encarecidamente que as pacientes aprendam a guardar o dinheirinho delas. Não é um procedimento barato, é feito, são 3 vezes, por exemplo, 3 meses, né, quando tu fazes, mas são pacientes que devem começar logo que possível a fazer o tratamento do laser íntimo, porque ele recupera a tua vagina, ele traz de volta o teu clitóris, traz de volta o clitóris, entumece de novo, tu cria de novo, tu engrossa os pequenos lábios, tu engrossa os grandes lábios e tu traz umidade e tu refaz as camadas, a terceira camada, porque tu repõe o colágeno. Então, e é uma coisa que não dói. Ele é um pouquinho desagradável no primeiro dia, parece que a gente tem uma cistite, mas bota gelo e custa R$1.500 por sessão. São 3 sessões, 3 meses seguidos, né? E depois de um ano e meio, Veri, tu só faz uma vez. E olha que interessante, é tratado também porque quando nós secamos, por exemplo, eu pós-menopausa, eu tô com 68 anos, eu fui fazer, nossa, eu me senti outra. Eu fui fazer com a Martinha Barbosa aqui em Bento, que é uma querida, tá? Que me propiciou também um aprendizado junto com as pacientes que eu levei, tá? Que foi maravilhoso. E ela diz que ela é uma antes do laser e outra depois. E eu também. Eu repito o que ela diz, sabe? É fantástico, é um procedimento que volta a nos dar vontade, a libido, volta a nos dar umidade vaginal. Não, ainda a vagina está estreitada, mas com o tempo vai usando gordura de coco, vai usando o creme, se dá para usar, por exemplo, a paciente que teve câncer de mama pode usar gordura de coco todos os dias. Ela pode botar na ponta dos dedinhos dela, vai para dentro da vagina com os dedos, entra para dentro do banho com aquilo bem lubrificado. Nossa, é uma delícia, junto com para fazer amor, junto com esse laser íntimo que eu tô falando, tá? Então fica dica, o meu recado para essas mulheres todas. Esses procedimentos não são baratos, mas dá pra gente ir guardando um dinheirinho. E vale a pena a gente fazer. E vale para todas nós pós-menopausa, tá? Vale para todas nós. Vale para paciente também pré-menopausa, que menstrua, mas que tem fissura de repetição. Vale para aquela que tem monilíase de repetição. Melhora um monte o colágeno vaginal. E isso traz uma qualidade de vida melhor sexual para nossas pacientes. Então é laser íntimo. Isto, laser íntimo. E o meu recado tá dado. Eu amo todos vocês, tá? E foi um prazer imenso estar aqui com a Veire, com a Mandinha e com todos vocês aqui da Conecta. É um prazer imenso. Eu volto sempre aqui, eu adoro vir aqui. Que bom, vai ser sempre muito bem-vindo. Um abraço para todas as minhas pacientes e para todo mundo. Então, muito obrigada, doutora Lia. Mais uma vez, foi um prazer estar conversando com você esta noite. Então, a gente agradece a todos que nos acompanharam até aqui, desejando a todos uma boa noite, um bom restinho de semana. Fique com Deus, fiquem bem e a gente se encontra na próxima quarta-feira, às 22 horas. E vamos terminar o nosso programa em alto astral, né, Amandinha? Com certeza. Vamos com música, vamos então? Vamos com música. Eu lembro da nossa bonita da praia de Boa Viagem. E ao passar no meio da tarde, juro que quase. Era bela e verdura, era bela da tarde. Seus olhos azuis com a tarde, na tarde de domingo.
Lago Azul, a Belle de Jour. Aê!